Bonsoir. Vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
siga em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
chegou ao seu destino.